noite, Ladislau Guilherme. Boa noite, Tomás. Boa noite, Patrocínio. E Cristóvão desapareceu. Então, hoje o nosso encontro é Etmo Dieto, Encontro da Cultura. Vamos falar sobre os enfermeiros. Porque os enfermeiros? Desde que sou criança, como dizia antes, né? Eu vivia na Vila Alice, mas estava sempre no Rangel. E a palavra do enfermeiro que eu ouvia sempre é do mais velho Mendes de Carvalho. Porque a minha avó, Basília Correia, o marido era primo do Mendes de Carvalho. Então, sempre enfermeiro, enfermeiro, e crescendo. E eu creio que, para mim, era uma das figuras importantes, os enfermeiros e enfermeiras Pois, pode ficar aqui, na fica. luta da libertação nacional. Pode ficar. Então, falando nesse encontro, através do Tomás Diogo me disse: não, tem o Zé Caetano. Falando com o Zé Caetano, disse: não, tem o mais velho Diogo, depois tem o Ladislau. Então, é mesmo a família angolana, como dizia Patrocínio, né? Somos todos irmãos, nome chama nome, e estamos aqui a fazer esse encontro. É, o encontro mesmo é para falar mesmo dos enfermeiros angolanos na luta da libertação nacional. A minha pergunta mesmo era ao tio Diogo, não? Sim. A vida do enfermeiro em Luanda, em Angola, como é que era? Depois vamos falar do nacionalismo, mas a vida do enfermeiro é importante para nós jovens sabermos como é que era. A vida do enfermeiro no meu tempo, no tempo que trabalhei como enfermeiro, não era má. Também não era muito excelente. Mas era uma vida que se podia suportar. Dava para alimentar a nossa família, instruir os nossos filhos. Infelizmente aconteceu o que aconteceu, que vamos depois desenvolver aqui um bocadinho, mas naquele tempo a vida dependia da formação de cada pessoa e de cada modo de vida. E Ladislau Guilherme, presidente, porque eu não sabia que existia uma associação dos enfermeiros angolanos, através de que tive conhecimento. Então, para dizer um pouco como é que era o enfermeiro nos anos 50, anos 60, como é que era? Podia vir, porque sabia Boa que noite. Posso? sim, por favor. Bom, na verdade, eu não posso descrever como foi o enfermeiro nesta era, não é? Serei multado pelo tio Diogo, José Ventura, que traz uma experiência vivida. Nós não vivenciamos esse momento, temos apenas históricos, não é? Que nos revelam através de alguns dos nossos pais da enfermagem, como é o estimado colega da Spainelli, nosso pai da enfermagem, José Diogo Ventura, Mendes Carvalho, com quem tive a oportunidade de conviver durante mais de 20 anos, enquanto presidente da Associação de Enfermeiros de Angola. Dizer que esse é o primeiro movimento de Angola que trabalhou para a reforma da enfermagem no país, primeiro movimento de enfermagem, aliás, depois, sem querer imiscuir-se, ou seja, contrapor aquilo que foi o movimento dos 50, que era liderado por a personalidade de enfermagem e também por eles integrados. Mas, no, depois da independência, este movimento da associação, que foi criado em 91, portanto, por via disso, conseguimos ter relações de trabalho com o então deputado Mendes Carvalho, que foi na altura presidente de honra, com o qual trocámos muitas impressões, e igualmente com o tio Diogo Ventura, com quem tenho estado a falar várias vezes. Aliás, foi por nossa via também conseguimos trazê-lo para esse painel, trazendo aqui a sua experiência enquanto pioneiro da enfermagem em Angola, sem receio de errar. Ok. Posso dizer tio Diogo? Vai bem? Sim, Ok. posso Tio Diogo, continuar? agora. Os enfermeiros nos anos 50, 60, tinham facilidade de viajar a Angola, não? Devia sair de Luanda para Malanje, quando Cubango. E como era a situação em cada província, em Angola Amigo, em geral?
Vou lhe dizer, os enfermeiros do meu tempo, praticamente não viveram os anos 60 aqui. Porque nós fomos, começaram as prisões dos elementos do processo 50 a 29 de março de 59. Até ali, até 1959, cada um estava no seu posto e, como eu disse, tínhamos uma vida regular, não era uma vida abastada, mas é regular e controlada por cada um de nós. Mas a 29 de março de 1959, começaram as prisões em massa pela PIDE e nós, processo de 50, fomos os primeiros a ser presos. Portanto, os anos de 60 nós já não passamos aqui. Estivemos nas prisões e só começamos a regressar a partir de 69. Ora, como eu ia dizendo, vou falar um pouco de mim, para os camaradas poderem saber mais ou menos o que nós fomos. Eu chamo-me José Diogo Ventura, nasci na cidade de Malanje, Angola, aos 25 de outubro de 1929. Sou enfermeiro de profissão. No período colonial, trabalhei no Serviço de Saúde e Higiene, que passou também a chamar-se Serviço de Saúde e Assistência. Em 1951, fui colocado na área sanitária do Maiombe, primeiro no posto sanitário de Nacuto e mais tarde na Delegacia de Saúde do Maiombe, em Bukuzawa. Em 1957, fui transferido para Luanda e colocado na Delegacia de Saúde de São Paulo e setor sanitário de Bengo Kwanza. A 20 de outubro de 1959, fui preso pela PIDE, Polícia Política Portuguesa, por fazer parte de grupos políticos que pugnavam pela independência de Angola. Fui julgado e condenado no mês de dezembro de 1961 pelo Tribunal Militar e Territorial de Angola e deportado para o campo de concentração de Tarrafal, em Cabo Verde, onde cheguei em fevereiro de 1962. Fui demitido da função pública em julho de 1961 por ter sido condenado à pena maior. Fui posto em liberdade condicional, com residência fixa em Luanda, a 2 de fevereiro de 1969, com obrigação de apresentação mensal nas instalações da PIDE. Após o meu regresso do Tarrafal, e como não podia voltar a trabalhar no Estado, trabalhei na Companhia de Seguros Confiança Mundial de Angola. Após o levantamento de 25 de abril de 1974 em Portugal, fui reintegrado na função pública. Depois da independência, continuei na função pública até 1989, data em que me aposentei. Trabalhei depois na Cruz Vermelha de Angola de 1960 a 2004, como delegado provincial. Finalmente, fui deputado da Assembleia Nacional de 2008 a 2017 pela bancada do MPLA. A minha infância e juventude decorreu durante a governação do Estado Novo. Segundo os velhos daquele tempo, para além da escravatura, este foi o período mais duro do colonialismo português, portanto, porquanto os portugueses pretendiam transformar Angola numa colónia de povoamento, onde mandariam os seus excedentes populacionais, tentando exceder a população dos nativos. Oficialmente, a propaganda colonial afirmava que a Angola era uma ultramarina, tendo os mesmos direitos e deveres da população metropolitana. Mas a realidade era diferente. A população nativa estava sob um regime escravocrata,
com a deportação de milhares, se não milhões de pessoas para as Américas, nomeadamente América Central, Brasil, América Central, América do Norte. Este era o comércio daquele tempo. Depois de abolida a escravatura, os portugueses mantiveram o sistema, transformando-o em contratos obrigatórios, mandando os nativos trabalhar como mão de obra barata na fazenda dos colonos e também para a colônia de São Tomé e Príncipe. As autoridades tradicionais, todos os anos, tinham a obrigação de entregar ao chefe do posto administrativo um contingente de homens destinados ao contrato. E se falhasse, era a própria pessoa da autoridade profissional, da autoridade tradicional, que iria para o contrato. Sempre que houvesse necessidade de mais pessoal para esse fim, faziam rusgas nas cidades e nas vilas, apanhando todo nativo que não tivesse o seu imposto indígena atualizado ou fosse encontrado em estado de embriaguez, mandado para o contrato. Deste modo, todos os atos que pudessem parecer um desenvolvimento para a colónia deste modo, todos os atos que pudessem constituir um fator de desenvolvimento eram implementados apenas aí onde a população europeia ou os interesses dos europeus o justificasse. Assim, a população estava dividida em brancos, negros e mestiços. Os brancos, em brancos de primeira, metropolitanos, e brancos de segunda, aqueles que tivessem nascido em Angola. Os negros, divididos em indígenas e assimilados. Os mestiços, um pouco mais protegidos, mas se tivesse o azar do pai ter abandonado e ter a educação da mãe, também era considerado indígena. Os indígenas eram aqueles que estavam expostos à escravatura ou aos contratos. Todavia, o indígena mestiço não estava sujeito a essas barbaridades. E Diogo, Sim? não, a minha grande curiosidade é que quando foste no processo 50, também estava Figueiredo. na clandestinidade. Eu estou muito curioso por saber como é essa vida de clandestinidade, levar carta, levar bilhete, como é que faziam? Tinha algum código? Como era a clandestinidade? Na clandestinidade, nós tínhamos um grupo de amigos, constituído por enfermeiros que tinham feito o curso mais ou menos no mesmo tempo. E por acaso calhou irmos viver no mesmo bairro. Ora, as conversas de amigo eram naturais e nessa altura já estavam saindo os panfletos reivindicando a independência de Angola. Então nós resolvemos transformar o nosso clube, o nosso grupo de amigos, num clube recreativo, num clube político, disfarçado de clube recreativo. E este demos a este clube o nome de Espalha-Brasa. Faziam parte desse clube Florêncio Gaspar, José Ventura, Fialho da Costa, Mendes de Carvalho, Vaz Contreiras, Bernardo de Sousa, Adão Martins. Estávamos então, nessa altura, líamos, comentávamos os panfletos que chegavam na nossa vez, que chegassem ao nosso poder, e então procurávamos também fazer os nossos e distribuí-los. Tudo isso na clandestinidade, porque não podíamos abrir, não, não, nós não podíamos falar claramente, porque sabíamos que a PIDE estava ativa. Mais tarde, nós juntamos a outro grupo, que era o ELA, chefiado pelos mais velhos, António Pedro Bens, Fernando Pascoal da Costa, Sebastião Gaspar Domingos, Joaquim de Figueiredo e Pascoal Gomes de Carvalho.